Fala galera, sejam muito bem-vindos ao meu canal Tech Procel. Aqui quero ensinar vocês como dar hard reset, formatar, restaurar, deixar mod de fábrica, né? Enfim, limpar minha memória cheia, né? Travamentos, bugs, falhas do seu Motorola, né? Moto E2. Ok, galera? Moto E2, segunda geração do Moto E2, como formatar. Galera, esse canal aqui sem enrolação, esse canal aqui é dedicado a ajudar vocês. Galera, bora pro vídeo. É, a galera, você tem que remover chip e cartão de memória e verificar se a bateria está a mais de 50% de carga, beleza? Galera, ele vai pedir conta Google. Se tu souber, beleza. Se tu não souber, se tu tiver acesso, né, souber assim, entrar no celular, vocês ligam o celular, vocês vão em configurações, desce, procurar contas, né? Aí tá Google, vocês clicam em Google, tá lá sua conta Gmail, né? Aí vocês clicam em três pontinhos, então embaixo, remover conta Google e remover, beleza? Você remove, então você desliga e vem pra cá, beleza? Aí desliga o celular e bora pro vídeo. Aqui, galera, vocês vão pressionar, eu coloquei desligado, vocês vão pressionar o botão Power junto com o botão de volume menos, os dois ao mesmo tempo, ok? Aqui, ó, entramos na tela no modo Fast Boot, solta os botões quando aparece essa tela aqui. Ô, galera, com o botão de volume menos, vamos selecionar até Recovery Mod, aqui em cima, ó, vai ter a opção aqui de cima. Aqui, ó, Recovery Mod. Confirme com o botão Power, beleza? Agora só, galera, é só aguardar. Aparece o robozinho de nenhum comando ou no command, né? Se tiver em inglês. Ok, galera, é só aguardar aqui. Aqui, ó, nenhum comando. Perfeito. Aqui, galera, vocês vão pressionar o botão Power e clicar no botão Mais, ok? Dá dois cliques e solta, beleza? Ó, vocês podem não conseguir de primeira mesmo. Aqui, ó. Eu não tô conseguindo de primeira, né? Aí, pronto. Eu cliquei no botão Power, segurei um pouco e cliquei no botão Mais. Aí ele foi. É meio chato de entrar nessa tela aqui, galera. Mas vocês conseguem. Aqui, galera, nessa tela do Recovery Mod, vocês vão selecionar até essa opção aqui, ó. Wipe Data Factory Reset, beleza? Com o botão de volume menos, vamos selecionar até ele. Ok. Aqui, ó, Wipe Data Factory Reset. Confirme com o botão Power. O de baixo aqui, ó, Use Data mais personalizada e contente. Botão menos para selecioná-lo, né? Ok. Aqui ele vai começar a formatar agora, beleza? Se tu não fez backup das suas conversas, fotos, tem que reinstalar todos os aplicativos que se instalaram aí. Se tu esqueceu a senha do Facebook, do Instagram, enfim, galera, tem que tomar cuidado. Ah, me arrependi. Botão menos e clique não, beleza? Mas se você quer formatar, então é só clicar no botão Power e confirmar essa opção aqui, ó. Ok? Ó, começou a formatar, ó. Formatando já, tá vendo? Ó, tá em inglês, formate, ó, limpando o cache também. Aqui no seu pode demorar um tempão mesmo. Se tem muita coisa no seu Moto E2, vai demorar muito tempo mesmo para formatar ele, beleza? Vai ficar aqui um tempão parado aqui nessa tela aqui, ó. Beleza? Tá vendo que já foi formatado? Agora é só confirmar com o botão Power. Nessa primeira opção aqui de cima, Reboot System Now, ok? Só confirmar com o botão Power e pronto, galera. Formatado com sucesso o Motorola Moto E2, segunda geração da linha E, né? Galera, deixa o like, inscreva no canal como forma de gratidão, galera. Eu ajudo vocês e vocês me ajudam. No próximo vídeo, vou ensinar vocês como desbloquear conta Google do Moto E2, passo a passo mesmo para vocês. Ok? Galera, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ah, galera, mais uma dica pra vocês, tá me esquecendo. Se por acaso ficar na logo travado mais de 8 minutos, 10, um tempão mesmo travado na logo, vocês vão forçar a reiniciação, forçar o desligamento. Como é que eu faço isso? Botão Power, simplesmente, vocês vão clicar no botão Power e segurar por 9 segundos, beleza? 9 segundos, vocês clicam no botão Power durante 9 segundos, que ele vai apagar, né? Ele vai aparecer de novo lá no logo da Motorola, solta o botão, beleza? Ou então, se tu clica no botão Power e a tela ficar preta durante 9 segundos, né? A tela, né, ficar preta, aí você solta o botão e pressiona novamente o botão Power para ligar normalmente, né? Ok, galera? Galera, fique com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ok, galera, é só prosseguir aí, beleza? Formatado com sucesso.